Thank you.
Essa é mais uma reunião da Comissão de Constituição, Justiça e Legislação Participativa. Inicio com a chamada dos vereadores. Vereador Carlos Bezerra Júnior presente. Vereador Alessandro Guedes. Vai. Alessandro Guedes, presente. Presente. Vereador Faria de Sá. Presente, presidente. Presente. Boa tarde, vereador Arnaldo. Boa tarde, meu presidente. A camisa do Moto está comigo, vou lhe entregar depois. Opa, estou esperando, vereador, estou esperando. É sua. Vereador Gilberto Nascimento Júnior. Vereador Rubinho Nunes. Mesmo sem som. Presente, presidente, presente. Presente, vereador Rubinho Nunes. Vereadora Sandra Tadeu. Vereador Sansão Pereira. Presente, vereadora Sandra Tadeu. Presente a vereadora Sandra Tadeu, vereador Sansão Pereira. Estou aqui, presente, por favor. Presente o vereador Sansão Pereira, vereador Tami Miranda. Presente. Presente o vereador Tami Miranda, vereador Toninho Vespoli. Presente, presidente. Há, portanto, número legal. Na qualidade de presidente da Comissão de Constituição, Justiça e Legislação Participativa, declaro abertos os trabalhos da nona reunião ordinária do ano de 2021. Algum dos vereadores tem o microfone aberto. A vereadora Sandra. Vereadora Sandra. Informo que essa reunião está sendo transmitida no site e no canal do YouTube da Câmara Municipal de São Paulo. Passemos então aos itens da pauta. Pergunto aos senhores vereadores. Eu já tenho anotados 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Já tenho solicitações de 12 pedidos de adiamento que colocarei em votação. Alguns se sobrepõem, inclusive. Alguns dos senhores vereadores desejam algum outro pedido de adiamento? Eu também vou encaminhar os itens 7, 10, 12 e 49. Senhor presidente, quais foram os pedidos anteriores para a gente poder acompanhar aqui e retirar do ordenamento? Perfeito. Peço aos senhores vereadores, para facilitação do nosso trabalho, que a partir desse momento não se faz necessária a inclusão no grupo, é mais fácil o pedido oral. Olha, já há pedidos do item de número 1, 46, 48, 34, pela... O item número 1 é do pedido do vereador Gilberto Nascimento. Os itens 46, 48, 34, do vereador Faria de Sá. Os itens 35... Gente, tem algum microfone aberto aí? Não tem como bloquear daqui? Vereador Rubinho. Itens 35 e 47. Tem que colocar o mudo no... Itens 35 e 47, pedidos pelo vereador Toninho Vespoli. Item 50, vereador Toninho Vespoli. Item 50, também vereador Alessandro Guedes. Item 41, vereador Alessandro Guedes. 17 e 46, vereadora Sandra Tadeu. 34 e 40, vereadora Sandra Tadeu. 7, 10, 12 e 49, vereador Carlos Bezerra. Alguma outra... Ah, chega à minha mão agora os pedidos do vereador Gilberto Nascimento, de adiamento por duas sessões. Item 36, 40 e 42. Item 1, também pedido adiamento, que também já está pedido pelo vereador. Algum outro vereador deseja fazer... Pela ordem, senhor presidente. Pela ordem, 36, 40 e 42, quem pediu, presidente? 36, 40 e 42, quem pediu? 36, 40 e 42. Pela ordem, senhor presidente. Só um segundinho. 36, 40 e 42, vereador Gilberto Nascimento. Ok. Pela ordem, vereadora Sandra Tadeu. Pela ordem. Pela ordem, eu estou pedindo o adiamento, não é desses projetos que o senhor disse aí, os meus são 17 e 46. Espera só um minutinho. Pela ordem, presidente, Sansão Pereira.
Só um segundinho, vereador Sansão. É porque são 17,46 apenas? Presidente. 34... 20, senhor presidente. Ok, confirmado. 17,46. Isso, 17,46, por uma sessão, certo? Isso. Perfeito. Quem fez a solicitação dos itens 34 e 40? Vereador Sansão Pereira, presidente. Ah, foi, cinco sessões, por favor. Foi a troca, na anotação aqui da assessoria. Obrigado, perfeito. Presidente. Registrado. Bom, então passemos então à votação. Votaremos em bloco itens 1, 17 e 46, adiamento por uma sessão. Os vereadores que concordarem permaneçam como estão adiados. Itens 46, 48 e 34, por quatro sessões. Os vereadores que concordarem permaneçam como estão, adiado. Item 50. É o maior, né? Item 50, por três sessões, a pedido do vereador Alessandro Guedes. Vereadores concordarem, permaneçam como estão. Adiado. Todos os outros itens, item 35, 47, item 41, item 34 e 40, item 7, 10, 12 e 49, item 36, 40 e 42, por cinco sessões. Os vereadores que concordarem, permaneçam como 41 estão. 41 também, presidente? 41 também. 41 também. A pedido do vereador Alessandro Guedes. Os vereadores que concordarem, permaneçam como estão. Aprovado. Aprovado. Senhor presidente, o item 34, eu pedia em razão da solicitação do vereador Sansão. Perfeito. Perfeito. Passemos, então, à discussão dos itens constantes da pauta. Item de número 2, PL 682 de 2019, de autoria da vereadora Sandra Tadeu. Dispõe sobre a lotação dos guardas civis integrantes da Guarda Civil Metropolitana no Tribunal de Contas do município de São Paulo e dá outras providências. O relator é o vereador Gilberto Nascimento, que apresenta em seu parecer voto pela legalidade com substitutivo. Em discussão, não havendo oradores inscritos, encerrada a discussão. A votos. Os vereadores que concordarem permaneçam como estão. Aprovado. Item de número 3. PL 687 de 2019, de autoria do vereador Ricardo Teixeira. Dispõe no âmbito do município de São Paulo sobre a criação do Conselho Municipal de Apoio ao Ensino Fundamental e da outras providências. O relator é o vereador Gilberto Nascimento, que apresenta em seu parecer voto pela ilegalidade. Em discussão, não havendo oradores inscritos, é encerrada a discussão a votos. Os vereadores que concordarem com o parecer do relator, permaneçam como estão. Aprovado. Fica, portanto, rejeitado o item 3, aprovada a ilegalidade. Item de número 4, PL 750 de 2019, do vereador professor Toninho Vespoli. Altera a lei número 15.993, de 17 de abril de 2014, e dá outras providências. Lei 15.993, de 14, institui as Olimpíadas Estudantis na Rede Municipal de Ensino no âmbito do município de São Paulo e dá outras providências. O relator é o vereador Gilberto Nascimento, que apresenta em seu parecer... voto pela legalidade com substitutivo. Em discussão, não havendo... Quero discutir, presidente. Parei de estar, quero discutir. Tenho Vossa Excelência a palavra. Eu queria comentar ao vereador professor Toninho Vespoli que é extremamente importante essa proposta dele garantindo as atividades de Olimpíadas Estudantis, porque, sem dúvida nenhuma, permite que você acabe descobrindo vários talentos que poderão ser utilizadas nos Jogos Olímpicos, nas Paralimpíadas, nas atividades estudantis, e sem dúvida nenhuma é uma proposta extremamente importante. E ao permitir essa condição, nós vamos obrigar também a Secretaria de Educação a cuidar melhor das quadras, da cobertura das quadras, que às vezes são abandonadas e largadas à própria sorte. A Prefeitura de São Paulo tem dado tratamento especial às quadras e às áreas esportivas do CELTS, mas os infernos das outras quadras precisam ter o mesmo tratamento. Por isso, queria comentar o vereador Toninho Vespoli por essa proposta extremamente importante. Algum outro vereador deseja se manifestar? Não havendo oradores inscritos, encerrada a discussão, a votos.
Os vereadores que concordarem permaneçam como estão. Aprovado. Item de número 5, PL 818/2019, de autoria do vereador Ricardo Teixeira. Informo nesse momento, registro a presença do vereador Gilberto Nascimento Júnior nessa comissão. Dispõe no âmbito do município de São Paulo sobre autorização do fornecimento e distribuição de absorventes higiênicos para mulheres de baixa renda e dá outras providências. O relator é o vereador Rubinho Nunes, que apresenta em seu parecer voto pela ilegalidade. Em discussão, não havendo oradores inscritos, encerrada a discussão, há votos. Os vereadores concordarem, permaneçam como estão. Pela aprovado, ordem, está rejeitado o presente projeto. Pela ordem, vereador Tami Miranda. Só quero registrar a abstenção, por favor. Pela ordem, presidente. Registro o voto contrário do vereador Toninho Vespoli. Registrados. Pela ordem, item presidente. Número 6. Alessandro Guedes, contrário. Pela ordem. Pela ordem. Pela ordem. Eu não posso permitir, meus nomes, boa tarde, primeiramente, senhor presidente. Eu acho, assim, de extrema importância que se nós pudéssemos distribuir realmente, eu que não tive essa ideia, talvez por não usar mais, né, já faz tantos anos, que a gente não sabe como é importante nós podermos trocar e várias vezes, porque homens não usam absorventes. Só mulheres, quando usam absorventes, elas sabem como é algo incômodo, principalmente quando você não se troca várias vezes. Então, eu, olha, sinceramente, é que o senhor já pôs em votação. Eu quero votar contra e vou tentar recolocar esse projeto, porque é muito importante que nas unidades a gente possa estar, as mulheres de baixa renda, terem esses absorventes na mão. Perfeito. Quero votar contra também, presidente. Faria dessa conta. Inclusive... Pela ordem, presidente. Sanção Pereira. Inclusive, senhor presidente... Quero... Vereadores, só um minutinho. Só um minutinho. Eu havia anunciado o resultado. Nenhum vereador havia se manifestado. Eu anunciei o resultado. Anunciei que havia sido rejeitado o projeto por nenhum vereador se manifestar contra o parecer do relator. Não dá tempo. Quando a gente aí o vereador Tami Miranda, após o anúncio do resultado, manifestou sua abstenção. Presidente, quando a gente abriu o microfone para pedir pela ordem, já falou aprovada, não dá tempo. A gente tem que ficar... Realmente, está muito difícil. Quando for assim, vereador... Fica muita falta de educação, sabe? Eu espero o senhor terminar de falar para poder falar pela ordem, porque senão a gente fica gritando no meio da sua fala, eu acho que fica de extremo. Vereador, vou fazer a recomendação. Pela ordem, senhor presidente, Alessandro Guedes. Já vou passar, vereador, mas eu vou fazer a seguinte recomendação. Todos aqueles acostumados ao trâmite dos projetos na casa sabem que há duas formas regimentais de expressão com relação ao voto. Ou se manifesta antes do anúncio do resultado, ou então, sabendo que vai... O projeto agora. Os microfones seguem abertos. Ou então, uma dica que eu gostaria de dar é que, se nem não havendo unanimidade, que o vereador ou os vereadores solicitem votação nominal, porque a condução natural dos trabalhos ela vai adquirindo uma dinâmica própria da casa, que vocês, excelências, conhecem muito bem. Então, é por isso que eu faço o apelo que ou se peça a votação nominal, se vai haver discordância, de acordo com o encaminhamento que vai ser feito pelo presidente, ou então, em não se fazendo isso, que se faça uma manifestação antes da declaração do resultado. Presidente, faria essa palavra, presidente. Eu só queria fazer uma observação. Palavra, presidente. 26% das mulheres não têm dinheiro para comprar absorvente. Veja, Vossa Excelência está
Vossa Excelência está se dirigindo a um vereador que tem a mais absoluta sensibilidade quanto ao tema. Aliás, é um tema sobre o qual, inclusive, também venho me debruçando. Mas nós não estamos discutindo o mérito do projeto. Okay. Nós estamos discutindo, encerramos o processo de votação. E a minha discussão é absolutamente técnica com relação à votação. Não, presidente. Houve uma votação, o resultado foi publicado. E, portanto, está superado o tema. Eu vou passar para o próximo item. Passar pela ordem, presidente, Alessandro Guedes. Pela ordem, vereador Alessandro Guedes. Mas se ele é registrado no contrário, quantos tem aí? Senhor presidente, é que também existe uma dinâmica que a gente já se acostumou de registrar voto contrário após a votação final, para não atrapalhar. Então, exatamente, a gente registra o voto contrário. Isso é uma dinâmica já consagrada na casa, entendeu? Pela ordem, e depois... Pela ordem, presidente. Os contrários do que... Faria de Sá, pela ordem. Pela ordem, vereador Arnaldo Faria de Sá. Senhor presidente, eu queria fazer uma sugestão à Vossa Excelência, nesse caso aí, realmente, pela forma de votação atual no sistema virtual, a gente acaba talvez perdendo o tempo aqui ou ali. Sua Vossa Excelência, como é um presidente dinâmico e democrata, poderia colocar em votação de novo esse item? Porque, na verdade, nós iríamos conseguir, com a votação novamente refeita, o resultado que atenderia a maioria do plenário. Eu queria ponderar isso à Vossa Excelência. De acordo. Pela ordem, presidente. Vereador Toninho Vespa. Pela ordem também. Pela ordem que eu já tinha pedido, já. Eu vou suspender os nossos trabalhos por um minuto, apenas para fazer uma consulta aqui à assessoria técnica da casa, ok? Presidente. Suspendo os trabalhos. Pessoal, só um minutinho. Eu vou suspender os trabalhos por um minuto para fazer a consulta. Se todo mundo falar ao mesmo tempo, fica ainda mais difícil, tá? Eu vou fazer a consulta à assessoria técnica da casa e aí a gente volta ao debate. Suspenso os trabalhos por um minuto. Só solicito que os microfones sejam fechados, por favor. Reabertos os trabalhos. Senhor presidente, pela ordem. Presidente, pela ordem. Pela ordem, vereador Faria de Sá, e a seguir a vereadora Sandra Tadeu. E o vereador Toninho Vespoli, presidente. Vereador Toninho. Presidente. Presidente, desculpa. Sansão Pereira. Vamos fazer o seguinte. Pela ordem lá atrás. Perdão, vereador Sansão. Eu não me atentei. Me perdoe. Vamos fazer o seguinte. Eu já vou tomar a decisão como presidente. E se Vossa Excelência se sentirem contemplados na decisão, nós vamos avançar. O que nós temos aqui é o seguinte. Tecnicamente, não há como fazer nova votação. Não há como fazer. Foi anunciado o resultado. Mas eu sou informado pela assessoria técnica da casa que... Eu queria pedir a gentileza, por favor, de fecharem os microfones. Assessoria técnica da casa, pode fechar os microfones? Fica muito ruído aqui. Melhor, pronto. Mas o que eu estava dizendo a vocês é o seguinte. Não há, tecnicamente, como fazer uma nova votação. Mas, pelo fato de haver a manifestação de vários votos contrários em número igual ou maior que os votos favoráveis, em virtude de estarmos trabalhando no sistema online e de haver um certo delay, então eu tomo a seguinte decisão. Eu vou proclamar o resultado a partir das manifestações de votos que foram feitas, fazendo a contagem, fazendo o registro dos votos. Haverá, aí nós temos então, eu só vou fazer o registro aqui. O vereador Alessandro Guedes, contrário.
O vereador Faria de Sá, contrário. O vereador Toninho Vespoli, contrário. O vereador, a vereadora Sandra Tadeu, contrária. E o vereador Tami se abstém. Eu vou registrar como presidente o meu voto. O vereador Sansão Pereira, contrário. Desculpa, porque como não me foi... eu perdi a minha vez, eu havia solicitado pela ordem lá atrás. Perdão, eu não sabia que era voto, vereador. Também contrário, então, desculpe. Registro o voto desse presidente, contrário, já havia manifestado para desempatar. E o vereador Sansão Pereira, então, também registra o voto contrário. Fica, portanto, rejeitado o parecer do relator e eu designo, então, a vereadora Sandra Tadeu para ser a relatora do voto vencedor. E aí, parabéns, se os vereadores... O Toninho Vespoli gostaria de falar. Perfeito. Algum outro vereador que havia se inscrito antes do vereador Toninho Vespoli deseja falar também? Mais alguém deseja pela hora? Faria de Sá, vereadora Sandra Tadeu, e a seguir o vereador Toninho Vespoli, e a seguir o vereador Faria de Sá. O que eu gostaria de dizer, o quanto é importante esse projeto, se não me falha a memória, neste último domingo, pelo Fantástico, passou uma reportagem que as meninas, as professoras começaram a perceber que as meninas faltavam muito num determinado período do mês. Por quê? Porque não tem o recurso para comprar esses absorventes. Então, é algo que nós poderíamos até conversar com o vereador Ricardo Teixeira, até melhorar essas questões de redistribuir esses absorventes nas escolas. Nós temos que dar esse suporte para as meninas. Muito obrigada, senhor presidente, e parabéns pela sua decisão. Obrigado, vereadora. Tem a palavra o vereador Toninho Vespoli. Presidente, primeiro queria parabenizar a Vossa Excelência pelo encaminhamento tomado, mas eu estou pensando nos outros projetos, né? Geralmente, quando a gente pede voto nominal na casa, sempre se entendeu como obstrução. Eu não estou fazendo obstrução à pauta. Sim. Por isso que eu não pedi voto nominal. E a gente não consegue, conversar com os outros vereadores para saber, né? Eu não tinha ideia, por exemplo, que ia dar. Claro. A maioria ia ter o mesmo pensamento que o meu. Então, a gente não poderia tomar essa atitude como uma regra na casa. A gente se tiver um número maior depois de abstenção, vou votar. Mas é assim. Em virtude, vereador Toninho Vespoli, em virtude de estarmos trabalhando no sistema híbrido, no sistema online, presencial, quer dizer, há uma readaptação, e Vossa Excelência detecta muito bem. Há uma maior dificuldade, inclusive, para se detectar como votarão os colegas, os companheiros de plenário. Então, não há nenhuma dificuldade. Nós vamos seguir atuando com bom senso, com sensatez. Acho que não há nenhuma dificuldade quanto a isso. Vereador Faria de Sá. Pela ordem, presidente. Alessandro Guedes, a seguir, o vereador Alessandro. Primeiro, quero comentar a Vossa Excelência pela presidência com total isenção e imparcialidade. Parabéns, presidente. Bezerra, é assim que se preside mesmo, sem dúvida nenhuma. Eu já tinha feito essa anotação aqui, percebi que pelos votos contados nós teríamos um resultado inverso daquele que inicialmente teria sido colocado. Já que a Sandra Tadeu foi nomeada relatora do vencido, ela poderá fazer as alterações necessárias e consultar a todos nós no sentido de fazermos essa tentativa de solução que é extremamente importante. Eu acho que a colocação tanto do Alessandro, como do Toninho Vespoli, como da Sandra e do Sansão, é extremamente importante. Acho que a gente precisa pensar no meio termo, porque realmente, na situação que a gente está vivendo por aí, é triste a gente saber que as pessoas precisam do mínimo necessário para poder sobreviver. Queria, então, destacar, sem dúvida nenhuma, a democracia reinante nessa comissão, brilhantemente presidida por Vossa Excelência. Obrigado, vereador Faria de Sá. Uma palavra, tem a palavra pela ordem, o vereador Alessandro Guedes. Não, parece que só para parabenizar a Vossa Excelência, senhor presidente, pela sensibilidade e o bom senso, que a gente precisa disso nesse momento de votação online, com tantas dificuldades que nós enfrentamos. É diferente de estar presente aí, de ficar atento, de fazer a intervenção no momento adequado. Então, parabenizo a Vossa Excelência pelo bom senso, pela decisão. Obrigado, vereador Alessandro Guedes. Seguimos, então.
Passemos, portanto, ao item de número 7. PL, item de número 6. PL 9 de 2020, do vereador, de autoria do vereador Ricardo Teixeira. Expõe no âmbito do município de São Paulo sobre a obrigatoriedade de implantação da célula de segurança para coletores de lixo e da outras providências. O relator é o vereador Sansão Pereira, que apresenta em seu parecer um voto pela legalidade. Em discussão, não havendo oradores inscritos, encerrada a discussão. Há votos. Os vereadores que concordarem, permaneçam como estão. Aprovado. Item de número 8. PL 144 de 2020, do vereador Ricardo Teixeira, dispõe no âmbito do município de São Paulo sobre a implantação de licença nojo. É isso mesmo? Licença nojo para genros, noras e sogro e sogra no município de São Paulo. O relator é o vereador Gilberto Nascimento, que apresenta em seu parecer um voto pela ilegalidade. Em discussão, não havendo oradores inscritos, encerrada a discussão, há votos. Os vereadores que concordarem, permaneçam como estão. Aprovado. Abstenção do vereador Toninho Vespoli, presente. Abstenção do vereador Tami Miranda também. Registradas as abstenções do vereador Toninho Vespoli e vereador Tami Miranda. Eu gostaria mais uma vez de pedir desculpas ao vereador Sansão Pereira, porque realmente naquela votação anterior me escapou o pedido pela ordem de Vossa Excelência aqui no acúmulo de chamados. Quero aqui me desculpar por não ter dado a palavra para Vossa Excelência no momento oportuno antes da votação. Senhor presidente, posso pedir um esclarecimento? Sansão Pereira, pela ordem. Posso fazer uma ordem, vereador Sansão, e a seguir o vereador Faria de Sá. Ô, presidente, eu entendo que realmente a maneira virtual que o senhor tem se esforçado bastante e presidido muito bem. Obrigado, então, pela parte que nos toca. Obrigado, vereador. Eu queria a orientação do vereador Sansão Pereira. O que é essa célula de segurança para coletores? Boa pergunta, Arnaldo. Eu também estou em dúvida. Aonde vai essa célula aí? Esse chip deve ser, sei lá o que é. Proteção. É um equipamento de proteção, um assento, né? Um assento para eles sentarem quando o carro está andando, para não ficar em pé de pendurado. Obrigado. Aprovado. Vereador. Ó, de um assento para a célula de segurança, olha, você precisa ser mágico. Passemos para o item de número 9, PL 170 de 2020. Da vereadora Janaína Lima, autoriza a prática de telemedicina pelos médicos da Rede Pública Municipal de Saúde no período que especifica. O relator é o vereador Sansão Pereira, que apresenta em seu parecer um voto pela legalidade. Em discussão, não havendo oradores inscritos, encerrada a discussão, há votos. Os vereadores que concordarem, permaneçam como estão. Pela ordem, vereadora Sandra Tadeu e vereador Tami Miranda. Eu só queria comunicar que já existe, vereadora, uma lei municipal. Nós finalizamos o processo de votação, vereadora. Sim, só não. Só para lembrar, Vossa Excelência, que nós não estamos discutindo. É a finalização do processo de votação, só isso. Vossa Excelência, então, registre a abstenção do vereador Toninho Vespoli. Eu gostaria de discutir aqui. A abstenção do vereador Toninho Vespoli e a vereadora Sandra. E Alessandro, Eu só queria fazer o comunicado que já existe uma lei municipal, inclusive, dentro desse programa do BIRD, Mas Vossa Excelência vota como, vereadora Sandra? Eu vou me abster, porque já existe essa lei, trabalho. Abstenção da vereadora Sandra, abstenção do vereador Tony Vespoli, abstenção do vereador Tami Miranda. E Alessandro Guedes também, presidente. Abstenção. Abstenção também do vereador Alessandro Guedes. Algum outro vereador tem um voto distinto desses? Abstenção também, Faria de Sá. Abstenção do vereador Faria de Sá. Fica, portanto, pendente de votação o item de número 9. Passamos ao item de número 11. Pela ordem, presidente. Vereador Rubinho Nunes. Ele já tem o dinheiro do BIRD, né? Que vai fazer todo esse sistema.
Pela ordem, alguém me pediu pela ordem? É, vereador Rubinho Nunes, presidente. Vereador Rubinho Nunes, tenho Vossa Excelência a palavra. Eu queria pedir a inversão de pauta do item número 27, do PL número 110 do vereador Palumbo, relatado pelo vereador Tami. Vossa Excelência, perdão, eu não cortou não, na hora do pedido, Vossa Excelência pediu? A inversão de pauta do item número 27, PL 110/21, do vereador delegado Palumbo, relatado pelo vereador Tami. Ok. Algum outro vereador deseja fazer algum outro pedido de inversão de pauta? Sim. O item 25, vereadora Sandra Tadeu. Então, nós temos o item... Poxa, nós vamos fazer o seguinte, então. Nesse momento, são 14 horas e 40 minutos. Quando faltar 10 minutos para o encerramento da sessão, eu vou solicitar em bloco, a gente vota em bloco, a inversão de todos os itens de pauta para que a gente possa organizar. Tudo bem? Perfeito, presidente. E para pedir inclusão no pé de pauta, é possível agora ou prefere depois? Não, pode pedir. Eu queria pedir o item 3, é o PL de minha autoria no extra pauta. Ele está relatado pelo vereador Gilberto Nascimento. Não consta o relatório do vereador no pé de pauta, mas o vereador apresentou o relatório. Eu queria ver se é possível o vereador Gilberto Nascimento apontar o relatório e a gente fazer a inclusão. Perfeito, sem problema. Nós fazemos isso também nos 10 minutos finais. Tá perfeito, bom? Então, presidente, muito obrigado. Está com o relatório Gilberto Nascimento pela ilegalidade desse item. Qual o item? O do Rubinho Nunes. O vereador Gilberto Nascimento está aqui comigo e ele acaba de me informar que ele apresentou o relatório pela legalidade. No pé de pauta está pela ilegalidade. O do pé de pauta, acho que é uma diferença de impressão das folhas da pauta. Não é? Não. Qual é o engano? O item 3, vereador Arnaldo, é do Ricardo Teixeira, que esse sim foi validado pela ilegalidade. Ah, é da pauta ordinária. Da pauta ordinária, é isso? Mas quem está pedindo é o Rubinho Nunes. Esse sim, item mas é no pé de pauta, vereador. Qual é o número, vereador Rubinho Nunes? Qual que é o número do projeto? É 174. Deixa eu até checar meu pé de pauta aqui, só um instantinho. 174? Isso. Ok. Pela ordem, presidente, Sansão Pereira. 174 está sem okay. Relatório. Tá certo. Então, presidente, o vereador Gilberto Nascimento apresentou o relatório antes de ser enviado. Ele já tem o relatório, inclusive, pela legalidade. Queria ver se é possível. Perfeito. Eu estou consultando aqui a assessoria da casa. Então, como a gente vai apresentar faltando 10 minutos... Gente, por favor, esse microfone vai matar a gente aqui. Deus do céu, isso aqui tem que ter um adicional insalubridade. O 174, vereador Rubinho, ainda, o parecer ainda não está assinado. Então, nós vamos apresentar todos juntos, faltando 10 minutos, para tentar votar tudo em bloco, tá? Enquanto isso, vai se tomando as providências para poder assinar. Passemos, portanto, ao item de número... Pela ordem, presidente. Sansão Pereira. 10. Só um segundinho. 10 foi adiado. É o item de número 11. Pela ordem, vereador Sansão Pereira. Presidente, queria pedir a inversão de pauta para o item 29, por favor. Item 29. E aproveitar, sugerir a ex-presidente e a essa comissão... Pois não. Pode falar. Não, vamos incluir todos os pedidos de inversão de pauta faltando 10 minutos para a sessão, para tentar criar um critério aí. Obrigado. Queria aproveitar e sugerir a ex-presidente, essa comissão, os nobres colegas, que o pé de pauta chegasse com antecedência mínima de 3 horas desta comissão, porque nós recebemos o pé de pauta às 13 horas e 42 minutos. Então, 18 minutos para a gente avaliar não tem condição. Então, no mínimo 3 horas de antecedência desta comissão para que a gente possa dar uma olhadinha, possa avaliar, por favor. É pertinente o pedido do vereador Sansão Pereira e eu também partilho da mesma preocupação. Está muito difícil um pé de pauta inserido em cima da hora ou ao longo da sessão para que se possa fazer uma avaliação mais aprofundada dos projetos. Passemos então ao item... Alguém havia pedido pela ordem? Não.
Passemos então à votação do item de número 11, PL 259 de 2020, de autoria do vereador Ricardo Teixeira. Dispõe sobre auxílio emergencial para compra de gás liquefeito de petróleo, enquanto perdurar a situação de emergência na cidade de São Paulo e dá outras providências. A relatora, a vereadora Sandra Tadeu, que apresenta em seu parecer um voto pela ilegalidade. Em discussão, não havendo oradores inscritos, é encerrada a discussão a votos. Os vereadores que concordarem com o relator da vereadora Sandra Tadeu, pela ordem. Presidente, registrar meu voto contrário ao parecer. Perfeito. Voto contrário também do vereador Toninho Vespoli. Com os votos contrários, os vereadores que concordarem permaneçam como estão. Está, portanto, aprovado o relatório da vereadora Sandra, registrados os votos contrários do vereador Alessandro Guedes e do vereador Toninho Vespoli. Fica, portanto, rejeitado o projeto. Item de número 13. PL 299 de 2020, da vereadora Janaína Lima, estabelece normas temporárias sobre logística e transporte no âmbito do município de São Paulo, no período que especifique, e dá providências correlatas. O relator é o vereador Sansão Pereira, que apresenta em seu parecer voto pela legalidade. Em discussão... Presidente, eu peço vista, presidente. É regimental o pedido de Vossa Excelência. Quantas sessões? Ah, perdão, desculpe. Não cabe vista, só cabe pedido de adiamento. Então, pedido de adiamento, presidente, por 3 sessões. É regimental o pedido de Vossa Excelência. Os vereadores que concordarem com o pedido de adiamento do vereador Faria de Sá, permaneçam como estão. Está, portanto, adiado por 3 sessões o item de número 13. Item de número 14, PL 300 de 2020, do vereador Aurélio Nomura e outros. Dispõe sobre a autorização de transporte de crianças e adolescentes durante a pandemia do coronavírus, com o objetivo de garantir o tempo de convívio com os genitores que exerçam guarda compartilhada ou guarda unilateral, que não vivam sob o mesmo teto. A relatora, a vereadora Sandra Tadeu, que em seu parecer apresenta voto pela legalidade com substitutivo. Em discussão, não havendo oradores inscritos, encerrada a discussão. Há votos. Os vereadores que concordarem, permaneçam como estão. Está aprovado. Item de número 15, PL 318. Eu peço a coautoria desse projeto. É regimental o pedido de Vossa Excelência. Solicito, peço que sua assessoria encaminhe a solicitação formal ao protocolo legislativo, assim como também peço que a minha assessoria faça o mesmo. Item de número 15, PL 318 de 2020, de autoria do vereador Arcelino Tato. Estabelece critérios para a transferência dos leitos hospitalares e equipamentos adquiridos para os hospitais de campanha para enfrentamento da pandemia causada pelo coronavírus aos estabelecimentos e serviços integrantes da Secretaria Municipal de Saúde. O relator é o vereador Sansão Pereira, que em seu parecer apresenta voto pela legalidade. Em discussão. Não há oradores inscritos. É encerrada a discussão. Há votos? Os vereadores que concordarem, permaneçam como estão. Aprovado. Item de número 16. PL 327. Abstenção, Faria de Sá. Registre-se no item anterior a abstenção do vereador Faria de Sá. Abstenção, Tami Miranda. Também do vereador Tami Miranda. Item de número 16. PL 327 de 2020. Da vereadora Edir Salles e do vereador André Santos, dispõe sobre a morte ou redução da capacidade laboral decorrente do contágio da doença Covid-19 causada pelo coronavírus aos agentes de segurança pública da Guarda Civil Metropolitana de São Paulo e profissionais de saúde, social e do serviço funerário, sendo considerado acidente em serviço ou ato de serviço para fins de reflexos previdenciários, financeiros e trabalhistas. O relator é o vereador Gilberto Nascimento, que em seu parecer apresenta voto pela legalidade. Em discussão, não há oradores inscritos. Encerrada a discussão, há votos. Os vereadores que concordarem permaneçam como estão. Aprovado. Autorização para ser coautor. É regimental o pedido de Vossa Excelência. Solicito que a sua assessoria encaminhe ao processo legislativo. Item 17, adiado. Item de número 18, PL 455 de 2020, de autoria da vereadora Ruth Costa.
dispõe sobre a criação do Parque Linear Santa Clara e dá outras providências. O relator é o vereador Sansão Pereira, que em seu parecer apresenta voto pela legalidade com substitutivo. Em discussão, não havendo oradores inscritos, encerrada a discussão. Há votos? Os vereadores que concordarem com o parecer pela legalidade com substitutivo apresentado pelo vereador Sansão Pereira, permaneçam como estão. Aprovado. Registrar, por favor, abstenção, Tami Miranda. Abstenção do vereador Tami Miranda. Item de número 19. PL 480 de 2020, do vereador Fernando Holliday, altera a Lei 10.032 de 1985 para acrescentar a previsão de tombamento de fachada. O relator é o vereador Gilberto Nascimento, que em seu parecer apresenta voto pela legalidade. Em discussão, não há oradores inscritos. 19. Pela ordem. Perdão, não entendi. Não há oradores inscritos. Encerrada a discussão, há votos. Os vereadores que concordarem, permaneçam como estão. Aprovado. Abstenção. Voto contrário do vereador Toninho Vespa. Abstenção, vereador. Voto contrário do vereador Toninho Vespa. De quem mais? Alessandro abstenção Guedes. Abstenção também do vereador Alessandro Guedes. Perfeito. Item de número 20, PL 505 de 2020, da vereadora Edir Salles. Dispõe no âmbito do município de São Paulo sobre a criação do Conselho dos Direitos do Animal e da outras providências. O relator é o vereador Sansão Pereira, que em seu parecer apresenta voto pela legalidade. Em discussão, não há oradores inscritos. Encerrada a discussão. Há votos? Os vereadores que concordarem, permaneçam como estão. Aprovado. Presidente, peço nesse momento. Peço a consultoria regimental. É regimental, solicito que a assessoria de Vossa Excelência. Eu acabo de ser informado pela assessoria da comissão, pela assessoria técnica da comissão, que na comissão não há dispositivo para o registro da solicitação de coautoria. Apenas em plenário, porque a competência é do presidente da Câmara. Então, a assessoria daqueles, todos os vereadores que quiserem fazer esse encaminhamento, o encaminhamento deve ser feito ao protocolo legislativo, ao SP Legis. Obrigado, presidente. Bom, passemos, não há de quê, vereador. Passemos, portanto, aos pedidos de inversão de pauta e de inclusão de pauta. Há sobre a mesa os seguintes pedidos de inversão de pauta. Item de número 23, PL 742/2020. Item de número 25, PL 72/21. Item de número 27. Item de número 29. Quem fez o pedido do 29? Qual vereador fez o pedido de inversão para o item de número 29? Oi? Sansão Pereira. Não. Sansão Pereira. Perfeito. Pela ordem, presidente. Também então, queria pedir a inclusão do item número 22. 22. Inclusão ou inversão, senhor vereador? Inversão. Perfeito. Então, passemos então à votação dos presentes da inversão de pauta para os presentes itens. Os vereadores concordarem, permaneçam como estão. Aprovados. Passemos, portanto, também aos pedidos de inclusão de pauta. Além dos pedidos, já tem os itens no pé de pauta, os itens de número PDL 15 de 2021, PL 171, PDL 12 de 2021. E o pedido do vereador Rubinho Nunes, certo? Do 174. Então, os vereadores que concordarem com a inclusão na pauta, permaneçam como estão. Aprovado. Passamos, então, à discussão e votação das inversões realizadas.
item de número 23. PL 685 de 2020, do vereador professor Toninho Vespoli e do vereador Gilberto Nascimento. Dispõe sobre a instalação 22. Desculpe, me enganei. Item de número 23. Mas o 22 também foi incluído. O 22 também foi incluído. Foi incluído, a pedido do vereador Toninho Vespoli. Dispõe sobre a instalação de contador regressivo, regressivo e sonoro de sinalização semafórica para pedestres no município de São Paulo e da outras providências. O relator é o vereador Gilberto Nascimento, que apresenta em seu parecer, mas aí... Como que faz? Ele é autor e também relator? Presidente, ele pediu com a autoria depois que ele fez o relatório. Eu só acabo de ser informado pela assessoria técnica que no momento em que ele tem a coautoria, cai a relatoria. Então eu retiro a coautoria e depois eu entro não novamente. Não tem coautoria. Perfeito. Agora, é depois, ele já avisou. Ele é autor e ele é relator. Eu coloquei aqui, mesmo autor. Ah, tá errado isso aí. Não, Sandra, eu suspendo os trabalhos por um minuto, só para consulta técnica aqui da assessoria. Tem que designar outro relator. E é um projeto legal, eu mesmo posso assinar aí o relatório. E vamos rápido, senão não vai dar. Você, a vereadora Sandra Tadeu pode assumir a relatoria do projeto? Assumo a relatoria, perfeitamente, porque... Senhor presidente, tem questão de ordem. Pela ordem, vereador Faria de Sá. Se a coautoria só pode ser concedida em plenário, a retirada de coautoria também só pode ser em plenário. Claro. Vossa Excelência tem razão. Fica, portanto, prejudicada a votação do presidente. Passemos ao item de número 23. PL 742-2020, da vereadora Janaína Lima. Dispõe sobre a prestação de serviços de atividades educacionais. Por favor, o microfone. O microfone é aberto, por favor. Vários vereadores assinam o projeto. Por favor, eu solicito a assessoria da casa que mute os microfones, por favor. Eu não consigo fazer a leitura. PL 742 de 2020, da vereadora Janaína Lima, dispõe sobre a prestação dos serviços de atividades educacionais no município de São Paulo, antes, durante e após tempos de crises ocasionadas por moléstias contagiosas ou catástrofes naturais. O relator é o vereador Tami Miranda, que em seu parecer apresenta voto pela legalidade com substitutivo. Em discussão, não havendo oradores inscritos, é encerrada a discussão, não há votos. Vereadores, concordarem, permaneçam como estão. Pela ordem, presidente. Vereador Alessandro Guedes. Alessandro Guedes, para registrar voto contrário, presidente. Voto contrário registrado. Pela ordem, presidente. Registre o voto contrário do vereador Toninho Vespoli. Com os votos contrários do vereador Alessandro Guedes e vereador Toninho Vespoli, está aprovado o item de número 23. Passemos ao item de número 25, do vereador Fernando Holliday. PL 72 de 2021, institui o Estatuto da Desburocratização no município de São Paulo e da outras providências. A relatora é a vereadora Sandra Tadeu, que em seu parecer apresenta voto pela legalidade com substitutivo. Em discussão, não havendo oradores inscritos, é encerrada a discussão a votos. Os vereadores que concordarem, permaneçam como estão. Aprovado. Pela ordem, presidente. Pela ordem. Quero me abster. Alessandro Guedes. Registrada a abstenção do vereador Alessandro Guedes. Item de número 27, do vereador delegado Palumbo, PL 110 de 2021, dispõe sobre a exclusão dos policiais civis, militares, policiais da Polícia Científica, Polícia Penal e da Guarda Civil Metropolitana da restrição imposta quanto à circulação de veículos no município de São Paulo e da outras providências. É isso mesmo? O relator é o vereador Tami Miranda, que apresenta em seu parecer voto pela legalidade com substitutivo. Em discussão. Pela ordem, presidente. Pela ordem, quem pediu? É o item 27 que coloca tantos policiais do GCM para poder andar nas faixas de ônibus, não é isso? Não, é retira do rodízio. Retira do rodízio? É. Mas é carro particular, no caso, né? Então, eu vou estar contrário. Por quê? Quando eles estão em serviço, eles já estão
E esse negócio de a gente tirar, começar a tirar por profissão, fica muito complexo isso. Perfeito. Como estamos em processo de votação, então já há algumas manifestações, farei a votação em processo nominal. Como vota o vereador Alessandro Guedes? Senhor presidente, eu defendo que o projeto possa vir para plenário, mesmo dizendo que irei votar contrário. Mas, neste momento, diante do teor, senhor presidente, da dúvida que eu tenho em relação à própria legislação, eu me abstenho. A abstenção do vereador Alessandro Guedes. Vereador Faria de Sá. A favor. A favor. Vereador Gilberto Nascimento. Favorável. Favorável. Toninho Vespoli. Contrário. Contrário. Vereador Rubinho Nunes. Favorável. Favorável. Vereadora Sandra Tadeu. Ela já registrou o voto contrário. Vereador Sansão Pereira. Favorável ao parecer. Favorável. Vereador Tami Miranda. Favorável. Favorável. Fica, portanto, aprovado o item de número 27 da pauta. Passemos, portanto, ao item de número 29, PL 154 de 2021, do vereador Sansão Pereira, que dispõe sobre a campanha de conscientização e valorização e incentivo de doação de sangue ou medula de óssea na cidade de São Paulo. A relatora, a vereadora Sandra Tadeu, que apresenta em seu parecer, voto pela legalidade com substitutivo. Em discussão. Não há oradores inscritos. Encerrada a discussão. Há votos? Os vereadores que concordarem, permaneçam como estão. Aprovado. Pela ordem, presidente. Pela ordem, vereador Gilberto Nascimento. Eu recebi informações da assessoria aqui da mesa que 174 está aí, o relatório disponível. Estamos no limite do tempo, portanto, é o item de número 22, certo? Não. Três do pé de pauta, presidente. Então, não há mais tempo regimental para prosseguirmos as votações do pé de pauta, lamentavelmente, vereadores. Fica, portanto, pendente para a discussão na próxima sessão. Agradeço a presença de cada um dos vereadores. Que eu acho importante, vereador Toninho Vespoli. Claro. Quando chegam novos projetos na pauta, mas que esses últimos fossem os primeiros, porque se vai chegando outros projetos que passam na frente, a gente nunca vai ver os últimos, né? Bom, nós vamos tentar encontrar um critério, vereador Toninho Vespoli. A gente está em busca daquele critério mais adequado, que possa ser o mais democrático, mais transparente e mais adequado para caber todo mundo. Esse é o esforço, pode ficar tranquilo que eu registro a opinião aqui. Pela ordem, vereador Faria de Sá. Queria comentar a vossa excelência pela construção de um trabalho brilhante e magnânimo. Obrigado, vereador Faria de Sá. Obrigado a cada um dos senhores vereadores. Fica, portanto, às 15 horas, encerrada a presente sessão.